E pessoal, a emulação de PlayStation 3 chega em outro nível, mostrando aí o empenho, né, de vários programadores ao longo de todos esses anos de desenvolvimento. É o que eu vou contar hoje para vocês, mas antes um recadinho dos patrocinadores. E compre sua chave de Windows 10 Pro ou Microsoft Office com a GVG Mall. Acesse o link da descrição, faça seu login, clique em Compre Agora e adicione o cupom GVSL para ter 25% de desconto. Envie o seu pedido, escolha o método de pagamento e sua compra foi concluída. Resgate o seu código dentro da plataforma. Agora é só clicar em Iniciar, Configurações, Atualização e Segurança e na aba em Ativação. Basta inserir a sua chave e deixar o seu Windows original. E com o mesmo processo, você também pode adquirir chaves do Microsoft Office em suas diferentes versões e também do Windows 11. Acesse o link da descrição e ative o seu Windows. E pessoal, o emulador de PlayStation 3 RPCS3 começou os seus trabalhos em 2011, né? E de lá para cá, muita coisa melhorou, a gente sabe disso, você acompanha o projeto aqui no canal, né? Muitos games, muito esperados pela comunidade, se tornaram jogáveis, melhorias de performance, compatibilidade, recursos e por aí vai, tá? E hoje, deixa eu ver se foi hoje mesmo, deixa eu ver aqui se tá certinho. Não, foi ontem, dia 25 de dezembro, conhecido como Natal, em suas redes sociais, o time, né, de desenvolvimento do RPCS3 divulgou pra gente que lá na lista de compatibilidade, nas categorias que a gente tem lá, que são 5, né, a categoria de carregável, né, também conhecido como loadable, chegou a 0%. O que isso significa, meus amigos? Que todo e qualquer jogo lançado do PlayStation 3, pelo menos, carrega no emulador, né? Chegando aí na intro, né? Que é a próxima categoria. Ou seja, ele tem compatibilidade total com todos os games, né, de PlayStation 3. Isso não quer dizer que todos são jogáveis, mas a gente tinha anteriormente, né, a categoria de Nothing. São aqueles jogos que você tentava executar e nada acontecia. Eu falei aqui para vocês na época que ela chegou a 0%. Tá, aí depois a gente tinha a categoria de carregável, que era o jogo que pelo menos carregava, aparecia uma tela preta, exibia alguma taxa de quadros, mas não renderizava nada. E essa categoria chegou a 0%, gente. No total, a gente tem a lista, gente, com 3.393 entradas, e desses 3.393 jogos, né, todos eles pelo menos iniciam imagem, gera algum tipo de output, né? A gente tem, ó, hoje, para você ter noção, 2.323 games categorizados como jogáveis. Isso representa quase 70% de todos os games, né, de todas as entradas que a gente tem na lista. A gente tem 977 jogos categorizados como in-game, né? São aqueles que você até consegue, muitos desses aí você consegue finalizar, porém, devido a alguns quesitos, né, como um hardware mais alto ou coisa do tipo, ainda não são categorizados como jogáveis. E a gente tem a categoria intro, né, que conta com 93 jogos, né, que são aqueles jogos que exibem alguma imagem, mas você não consegue geralmente passar dos menus. Isso é um marco significativo para a emulação de PlayStation 3, eu falei para vocês, desde 2011, né, e é um trabalho excepcional que nem a própria Sony faz, né. A preservação do console está sendo feita totalmente por fãs. É claro, a gente tem alguns títulos, né, que foram portados para o PlayStation 4, mas tem muitos títulos que ainda estão presentes somente no PlayStation 3, títulos mais obscuros e até mesmo alguns títulos famosos que estão lá até agora, tá eternizado, né? Estão sendo eternizados aí, graças à preservação. Ainda tem muita coisa, gente, para melhorar no quesito emulação de PlayStation 3. A gente tem um comentário que eu achei interessante trazer aqui para vocês, para você ter uma noção. A gente tem o grande Anileo, né, que é colaborador lá da comunidade do projeto, né? E um abraço para ele, um salve para ele, grande Anileo. E perguntaram para ele no Reddit, né, alguma coisa a respeito de otimização. Aí ele respondeu o seguinte: é provável que as especificações recomendadas aumentem assim que o novo hardware for lançado. Certos jogos podem se tornar mais leves para rodar, mas não há nenhuma grande otimização óbvia por parte da emulação da CPU, apenas para o lado da GPU, com as extensões e os novos recursos aí da API Vulkan. Ele diz também que no momento tem alguns jogos, gente, que não são categorizáveis como jogáveis porque eles simplesmente não têm um bom desempenho suficiente, né, com o hardware de hoje. Ou seja, tudo que a gente tem é de mais potente ainda não gera desempenho significativo, gente. Ou seja, pro lado da emulação da CPU, o trabalho tá muito bom. É claro, sempre tem alguma coisinha aqui e ali para melhorar em termos de eficiência, mas não espere grandes saltos vindo por esse lado. Tá, aí a gente tem que focar, né, na emulação da GPU do PlayStation 3, a chamada RSX. Tá, aí à medida que as coisas forem acontecendo, eu trago para vocês.
tá, uma coisa interessante, no meu último vídeo a respeito do projeto foi no dia 26 de setembro de 2022, tá, de lá para cá a gente teve algumas coisinhas interessantes, eu vou separar para trazer para vocês em outro vídeo, né? Eu preciso ver ali, filtrar as informações para trazer aqui para vocês, né? Aquela parada do aviso, meio que eu nem vi nada disso, tá? Mas a gente tá de volta. Pessoal, é isso. Muito obrigado a você que acompanha o canal. Continua aqui para mais informações a respeito do RPCS3. Fui!